francesa, louvar a Deus, porque eu não entendia na hora que a mulher ia me dar. Eu sou minha aperreada e Miami é aperreada. Nós vamos ouvir a nossa irmã louvar a Deus com mais um dos seus hinos. E logo em seguida, a irmã Alda, eu creio que vai estar mandando todas nós louvarmos a Deus. Antes dela começar a cantar, acaba de chegar o seu prefeito. Fique em pé aí para o senhor, não é tão pequeno, mas também não é tão alto. Aqui está o seu prefeito. Ele vem ver onde a esposa dele estava, viu? E com que povo ela se misturou. Os irmãos querem saudar o bem-vindo, viu? Amém? E Deus te abençoe, casado. Ouçamos a nossa jovem. Louvado seja o nome do Senhor. Vamos continuar adorando esse Deus. Amém? Louvado seja Deus. Aleluia.